A droga estava escondida no meio do mato, debaixo de uma lona. Dentro das malas de viagem, a polícia encontrou 406 quilos de cocaína pura. A droga estava em uma fazenda em Anicuns, a 80 quilômetros de Goiânia. A propriedade tem uma pista de pouso, onde os dois helicópteros estavam estacionados. De acordo com a Polícia Federal, as aeronaves eram usadas para trazer a cocaína do Paraguai até Goiás. No caminho, os helicópteros faziam paradas e eram abastecidos em pistas de pouso clandestinas, mantidas pelo crime organizado. Eles usam um helicóptero que não pode estar voando, então eles não fazem plano de voo, eles pousam em pistas não homologadas, em pistas clandestinas, e assim vão só uma cadeia de ilícitos, aí, de clandestinidade, até chegar no destino final. De Goiás, a droga seria distribuída por terra para outros estados brasileiros. O filho do dono da fazenda, que é piloto de helicóptero, foi preso em flagrante. Para a polícia, ele disse que receberia R$100 mil para guardar a cocaína. Ele alegou que teria sido contratado apenas para a guarda da droga. Mas ele é um piloto de helicóptero, a gente sabe, a investigação aponta que a participação dele não só ficaria restrita a essa guarda. Segundo o delegado responsável pelas investigações, o próximo passo é pedir na justiça o bloqueio dos bens dos envolvidos. A investigação está com esse viés, sim, de atuar em cima do patrimônio da organização criminosa, inclusive daquela fazenda que foi utilizada para a guarda, né? Independente se ela foi adquirida anteriormente, o fim, a utilidade que estava dando para aquela fazenda no momento era a guarda de produto entorpecente, né, da cocaína. Então estão sendo estudadas medidas cautelares de bloqueio e sequestro, tanto da fazenda como também de semoventes, de gado que esteja ali, que possa estar sendo utilizado para lavagem de dinheiro.